Na imagem, dois sacos pretos com restos mortais. No cemitério municipal de Sarapuí do Centro, foram exumados dois corpos, sem identificação, e deixados em local inadequado. O vídeo foi feito pelo vereador Robson Araújo, que ficou sabendo através de denúncia. No dia 14 de junho, ele fez boletim de ocorrência. Eu só quero que seja investigada essa situação. Quero que e, não aconteça mais essa situação. Né? Quero que seja corrigido, porque é uma forma irregular. Né? É um, tem que ter um respeito com, com a família. Né? É tão desagradável de repente chegar alguém aqui, erguer o tampo e ver é, restos mortais aqui dentro do saco de lixo preto. Né? É muito desagradável isso. E desrespeitoso. Desrespeitoso, com certeza. Nós entramos em contato com a Prefeitura, que encaminhou o boletim de ocorrência feito pelo vereador, arquivado pelo delegado no dia 19 de junho, com a justificativa de se tratar de uma questão sanitária administrativa. Ainda em nota, a Prefeitura disse que vai averiguar o ocorrido no cemitério central. A lei municipal que trata do assunto elenca uma série de procedimentos para realizar a exumação de um corpo. Como autorização da família, além da obrigatoriedade do cemitério ter uma urna ossuária. Nós não temos aqui o ossuário no município, porém nós temos a lei, né? E, e na verdade o que, que acontece? Teria que fazer todo, passar por um, alguns procedimentos autorização da família, várias outras, vários outros procedimentos para poder seguir, né?